Agora,
Então, gente, aqui vou tirar aqui a proteção aqui da fita pra gente fazer a aplicação. Vamos lá. Agora que é a parte principal de cobertura. Muitas mulheres precisam desse toco. Então, você que está iniciando aí no Mega Hair, é muito importante saber fazer essa aplicação, tá? Então, vamos lá, olha. O que eu venho aplicando aqui é bem facinho. Só você colar aqui, olha, nessa parte que a gente deixou aberta, né? Ela vai colando aqui nessa abertura e vai cobrindo todo esse topo dela aqui que estava ralo, né? Todo esse topo. Então aqui ela já tem um outro efeito. Outro efeito, tá vendo? Vamos fazer um acabamento, fazer a franja dela, que ela quer um franjão. E daí eu já vou mostrar esse resultado aqui prontinho aí para vocês. Mas olha aqui a cobertura que nós já tivemos aqui. O cabelo como já não está mais ralo nessa parte de cima. Vou fazer o acabamento aqui, só cortar, fazer o corte, modelar e já mostro o resultado dessa cliente aqui para vocês daqui a pouquinho. Gente, olhem só esse resultado, gente. Olha aqui atrás. Cadê aquela transparência que vocês viram? Cadê, gente? Olha só isso aqui. E agora a nossa cliente vai falar, gente, porque ela tá aqui que não tá se aguentando. E aí, meu amor? O que que você achou? Tá sentindo dor? Olha. Maravilhoso, maravilhoso, não tem palavras. Eu acho que o momento fala por si. E quem souber olhar e interpretar o olhar vai saber o quanto eu estou satisfeito e feliz. Ó, super indico. Olha, gente, isso aqui. Olha aqui em cima. Olha o topete que ela tem agora com cobertura, tá vendo? Que resultado legal. E olha aqui, gente, se ela quiser prender, ela tá tão feliz porque se ela quiser prender aqui, ó, fazer um penteado aqui, tá vendo? Deixar aqui essas pontinhas aqui caídas. Olha que coisa mais linda. Parece, gente, se ela sair na rua, parece que ela está com um mega hair, com uma prótese capilar. Parece, gente. É isso aí, meus amores. São resultados como esse, gratificante, deixando os nossos clientes felizes, que também me faz feliz. E assim, gente, muitas vezes não é nem pelo valor, é por isso, ó, pela satisfação dos nossos clientes, né, amiga? Perfeito.